170kg no agachamento livre. Hoje eu boto pra fuder nessa merda de quadríceps. Sinto muito, meu parceiro, dessa vez não vou contar. Deixa o suor escorrer e o corpo fadigar. Não precisa me ajudar, deixa que eu faço sozinho. Se você quiser crescer, mano, a dor é o caminho. Sem papinho, sem frescura, cala a boca e vai treinar. Bota peso nessa barra, quero ver ela entortar. Olha as mina te olhando e os frangos criticando. Devem estar se perguntando o que esses caras tão tomando. Pra ficar desse tamanho, só usando outras paradas. E não adianta falar que é só arroz, frango e batata. O segredo todos querem, mas treinar que é bom não faz. O defeito dessa gente é que elas falam demais. Mas na hora de treinar, diz que vai pegar leve. Depois vem me perguntar por que ele nunca cresce. O problema desses caras é achar que tem milagre. Mas aqui no nosso jogo, o nível é very hard. É difícil, desgastante, então pare e analise. Pois no mundo em que vivemos, só o esporte sobrevive. Dieta também faz parte, então por que você não faz? Você quer evoluir, mas se mostra incapaz. Preguiçoso, sedentário, vê se sai da minha frente. Já cansei desse seu papo, vaza ou vai perder os dentes. Diz que treina vários anos e não vê evolução. Quer tomar as paradinhas, mas não tem dedicação. Já tomou Durateston, Deca, e não viu efeito. Aí frango do caralho, faz essa merda direito. Anabol não faz milagre, gênio é quem pensa assim. Quer ficar com doce ao largo, não vai ser tão fácil assim. Vai ter que levantar a carga, como se fosse um guindaste. Barra fixa, remada, zera as máquinas da Dream. Só assim pra ficar giga, esmagando sem ter dó. O espelho tá pequeno, ou eu que fiquei maior. Faz a fita e confere, vê se o braço cresceu. Espelho, espelho meu, existe alguém maior que eu. Olha as veias dilatadas, esse pump tá sinistro. Não tem nem como negar, esse motor tá mexido. Mas aí vou te falar, nem consigo acreditar que esse cara em minha frente pesava 40kg. Me olhando no espelho, faço pose, faço bíceps. Nessas horas eu confesso que me sinto um bodybuilder. No estilo bad boy, faço até cara de mal. Fecha a cara, cruzo os braços e incho o peitoral. Sem contar repetições, vamos esmagar as fibras. Elevação lateral, ombro maior que do freezer. Rotação, mada alta, desenvolvimento de ombro. Eu prometo a vocês, esse ano eu fico monstro.